Sim, bora começar o nosso Ronda Geral, então? Solta aí! A dengue mata. Dados crescentes assustam a população e deixam o Espírito Santo em alerta. 21 mortes que aconteceram esse ano estão sendo investigadas. Poxa, mas como fazer sem ele? Um mosquito levou ele. O flagrante da falta de respeito. Amigo do Ronda pede ajuda da polícia e da prefeitura para descansar em paz. Próximo à casa dele rola um baile funk praticamente todos os dias e durante a madrugada. Jovem sai para trabalhar e não volta para casa. A família sofre por não ter notícias. Meu Deus, eu só quero já de pensar em viagem, Ronda, pelo amor de Deus. Galera, o Ronda dessa quarta já começou. Vem com a gente. Ronda Geral. Oferecimento Mercadão Moda Infantil, crescendo com você. Repáscoa Carrefour, ofertas para surpreender toda a família. Boa tarde, Espírito Santo, bem-vindo. Continuando a nossa semana aqui, fazendo a nossa ronda. Postei lá na nossa fanpage a foto do rapaz, do filho dessa moça aí desaparecido. Galera já vai compartilhando também e a gente vai começar falando. Gente, notícias do dia e de um assunto que cada vez mais tem assustado a população, a dengue. Quem aí não conhece alguém que já foi, né, ou que já tenha ficado doente por causa do mosquito? Infelizmente, os números são cada vez maiores. O último levantamento mostra, são 14 pessoas infectadas por hora, gente, no Espírito Santo. Vamos ver a reportagem, no LED. Eles estão onde menos imaginamos. Um descuido nosso ou do nosso vizinho pode ser fatal. Os números crescentes assustam. Aqui no Espírito Santo, de janeiro a fevereiro, já foram 17.401 casos de dengue registrados. Isso significa 14 vítimas por hora no estado. O caso mais recente aconteceu ontem. A vítima do mosquito, ainda em investigação, foi o mecânico Luiz Carlos Simão, de 32 anos. Ele estava internado na unidade de pronto atendimento de Carapina, na Serra. Fui lá, passei o dia com ele, ele estava muito bem. Dei janta para ele ainda, tratei do meu marido pela última vez. Como foi em volta da meia-noite, eu recebi a ligação que ele tinha entrado em óbito. Já na semana passada, a dengue pode também ter provocado a morte de mais uma pessoa. A vítima foi um morador de Cariacica. O Anderson Silva Rodrigues tinha 22 anos. Eu não sei mais o que eu vou fazer sem ele. Um mosquito levou ele. A família disse que tomava todos os cuidados para evitar o mosquito transmissor. Mas, infelizmente, nem todos os vizinhos tinham a mesma consciência do perigo. Zelo que nós tivemos no nosso quintal, zelo com o nosso vizinho, aí veio o presente, a morte do meu filho. E a forma grave da doença também assusta. Já foram 187 infectados, 21 mortes estão sendo investigadas. A cidade de Jerônimo Monteiro lidera o ranking da doença. Na última semana foram cerca de 40 casos. Diante do número alarmante em todo o estado, o trabalho de conscientização se fortalece. Ontem mesmo em Vila Velha, fiscais e agentes da prefeitura retiraram da casa de um único morador 40 toneladas de lixo e entulho. Vários focos do mosquito foram identificados. E a promessa é de que o trabalho de conscientização continue. É, gente, ó, mas por que essa força-tarefa só se amplia, né? Agora, não pega pra capar. Na hora que a gente tá ali desesperado, as pessoas estão morrendo.
pouco mais de um mês, a gente já tem 21 casos sendo investigados de mortes por causa de um mosquito. É inadmissível a gente pensar que todo mundo está, né, com medo de um bichinho como esse. E não é só a dengue, a gente falou da dengue agora aqui na reportagem, mas tem a zika. Quantas mulheres estão adiando o seu projeto da maternidade ou estão grávidas, desesperadas, sem sair de casa, pagando horrores, R$30 num repelente que antigamente custava 10 ou menos até. Então ainda tem a exploração em cima da desgraça. E a gente vê forças-tarefas, como eu falei, agora tá todo mundo aí revirando o terreno. Mas quantos matagais a gente ainda encontra aqui? E ainda falta também, gente, a participação pessoal de cada um, de verificar ali, né, o lixo entulhado na esquina ali da sua casa, lá no seu quintal, até planta, né, pessoal, coloca em tudo quanto é lugar, no telhado. A gente tem visto aí constantemente descasos partindo também da gente, não é só do poder público. Vou chamar o Facebook para ver a opinião da galera que a gente compartilhou ali. Tem o Marcelo Costa dizendo assim: boa tarde, Débora. Eu tenho medo sim de ser picado pelo mosquito da dengue. Sabe por que você tem o cuidado na sua casa? Mas os vizinhos não estão nem aí para isso. Sou de Vila Velha, moro em Itapuã. O que mais eu vejo aqui por perto da minha casa são muitos lixos jogados e caixa d'água destapada aí, casas fechadas também. Cadê as providências da Prefeitura de Vila Velha? Que é o seguinte, gente, não é notificar não, é sair invadindo mesmo para poder logo resolver. Jô Festas, morro de medo aqui no fundo, ó. Tenho medo, mas a prefeitura parece que não tá nem aí. Olha o terreno no fundo da minha casa. Para você ver, gente, quantas denúncias não tem, dá conta? Num país que nem tem saúde para todo mundo, alguém vai dar conta de acabar com o mosquito? Ó, Daniele Pereira, todos devemos se esforçar e fazer cada um a sua parte. Pois o mosquito mata mesmo e já me derrubou 3 vezes, coitada. E nessa terceira vez fiquei muito mal mesmo. Perdi peso, tinha fome, não tinha, né? Sentia vômitos, dores fortíssimas e plaquetas muito baixas. Hoje não tenho medo desse monstrinho, não. Mas oportunidade eu mato sem piedade. Sai matando os mosquitos, né? Mas aí, a gente tem que acabar com foco. E aí, eu espero, né, que tanto os órgãos competentes quanto cada um de vocês aí em casa possam fazer uma varredura. Tá aí! Gente, sobrou o quê? 10 minutinhos livres? Vai lá, faz o seguinte, olha lá qualquer local que você possa ter água acumulada e tira. E vai disseminando isso na vizinhança para tentar ajudar, né? Porque do jeito que tá, a gente tem que esperar aí agora a ciência trabalhar com uma vacina, porque é bem lento, né? Bom, agora no LED, o desespero de uma família. É o que um jovem de 27 anos, né, ele saiu de casa no último sábado dizendo que ia trabalhar. Mas até agora não voltou para casa. Vamos ver essa história. A mãe, gente, tá em prantos. Olha só como que ela treme de desespero. Uma dor tão profunda que extrapola o íntimo de Dona Aurelice e a deixa desse jeito. Meu Deus, eu só quero já de passar em viagem, vou recuperar, meu Deus. Toda vez que a auxiliar de serviços gerais lembra do filho que está desaparecido, a crise de nervos toma conta. Adeilson Luiz da Silva, de 27 anos, saiu de casa no sábado cedinho, dizendo que iria trabalhar. Deixou R$10 para a mãe comprar pão, pediu a benção dela e se foi. Cara, a gente pensa muita coisa nesse mundo que a gente está hoje. Minha mãe não sabe. Minha mãe não sabe de nada. Tá fazendo falta o filho da senhora muito? Tá, porque a gente não sabe onde ele tá. O rapaz não chegou em casa no horário que deveria estar de volta do trabalho. Os pais estranharam e ligaram para o celular dele, mas não conseguiram contato. Adeilson trabalha como ajudante de cozinha em um restaurante de Vila Velha. O dono do estabelecimento disse para a família que ele não apareceu por lá no sábado, dia em que saiu de casa. Os pais estão muito preocupados, porque o jovem sempre dava notícia de onde estava e nunca desapareceu assim. Aí a gente ligava para ele, o telefone só fora de área e desligado. Ele só dando fora dela desligado. A gente tentando conversar com o pessoal, todo mundo sempre mandando negócio do WhatsApp, essas coisas, e sempre tudo só dando negativo, não estava respondendo nada. A família é de Pernambuco, mas mora em Flechal 2, Cariacica, já há quase 20 anos. Seu Antônio garante que Adeilson sempre foi um bom filho e nunca se envolveu com algo errado. É um bom filho, tem que falar, é um ótimo filho, assim, me respeita muito bem a mãe. Não tem vício de nada, assim, de usar droga nenhuma, né, disso.
não anda com mal companhia, nunca foi disso não. Trabalhador. No desespero em saber o que aconteceu com o filho, seu Antônio e dona Aurelice já foram até no DML. Para alívio deles, não encontraram o corpo de Adeilson lá. A família também registrou um boletim de ocorrência na delegacia e agora vai percorrer hospitais da Grande Vitória. A mãe faz um apelo. O que eu quero é pedir que quem estiver com ele, alguém souber dele, ligar para mim, pelo amor de Deus. E ele estiver vendo, ele tem dó de mim. Que angústia. Gente, quem souber, a gente pode, né, aproveitar a imprensa. Eu compartilhei lá a foto do Adeilson no nosso Facebook para vocês compartilharem o telefone da família, sabe? Sem trote, sem nada, sabe? De alguma pista, vai lá, compartilha, entra em contato, até mesmo pelo inbox na nossa produção, que a gente vai fazer essa ponte. Claro, denunciar para a polícia, o caso está registrado. Já é o quarto dia dos aparecimentos, quer dizer, sábado, passou domingo, segunda, terça e hoje quarta. Já contando com sábado, já são 5. Quer dizer, foi para trabalhar para um restaurante, não apareceu. E vocês podem exatamente fazer esse contato. Olha, o telefone é o 99809-9004, tá? Para falar ou com o seu Antônio, pai, ou com a dona Aurelice. Vocês viram o estado, ela tá em prantos, né? Tá tremendo de nervoso. Não tem nenhum histórico desse rapaz que possa levar nada de errado. Quer dizer, se foi algo drástico que aconteceu, se alguém souber, que faça o contato, se ele às vezes se perdeu, sofreu algum acidente, às vezes isso acontece. Eles procuraram um hospital, não encontraram ninguém, mas às vezes está aí na casa de alguém. Enfim, entra em contato, a gente espera mostrar aqui no Ronda um desfecho, né, de reencontro dessa família. E agora a gente vai para Linhares, gente, porque olha, contar um caso de um estudante de direito, ó. Pois é, tá sabendo de lei, olha o que ele faz. Ele foi preso com quase 1,5 kg de cocaína e com mais de 30 mil reais. Tudo em dinheiro, hein? O nome dele é Renato Demuner Leite. Ele foi preso durante uma operação feita pela polícia após receber denúncias anônimas. Ele estava em frente a uma igreja quando foi abordado pelos policiais e com ele foram encontrados quase 1,5 kg de pasta de cocaína. Balança de precisão, tinham esses 30 mil reais em dinheiro, possivelmente, tá, que ele tenha adquirido aí pelo envolvimento com tráfico de drogas. O estudante disse que apenas transportava a droga a pedido aí de um conhecido, mas disse não saber que era cocaína. Aí eu pergunto, né, ingênuo, né, tá até fazendo direito, porque ele não sabe de nada da vida, coitado. E aí, imagina, leva pra você lá, amigo, pacote fechado. Tá sabendo legal, né? Quantas pessoas aí têm porta de entrada pra faculdade, quanto mais se sabe, parece que mais ignorante fica algumas pessoas, não sabem aproveitar a oportunidade na vida não. Bom, vamos falar de coisa boa, né? Que agora, quando o assunto, gente, é autoestima, qualidade de vida, sorriso bonito, você já sabe que o recado agora é da Oral Sim, né? Então, confira, roda pra gente. A Oral Sim tem uma excelente notícia pra você. A número 1 em implantes no Brasil oferece a oportunidade que você tanto esperava para voltar a sorrir sem medo. É o mês dos implantes. A hora é agora. Aproveite essa oportunidade e torne o sorriso dos seus sonhos em realidade. Não perca tempo. Ligue 3061-0101 e agende a sua avaliação. Oral Sim. Nosso carinho constrói sorrisos. Isso aí. Bom, agora a gente vai mostrar para vocês no LED um flagrante enviado pelo WhatsApp aí, né, por um amigo do Ronda. Ele preferiu não se identificar. Mas vale o BO, gente, porque ele tá reclamando da noite, vale, uma não, são várias noites mal dormidas, tá? Tudo por causa de um baile que rola praticamente todos os dias próximo à casa dele. E a festinha não tem hora pra acabar não, rola até a madrugada. E a hora do flagra é meu, vamos ver. É madrugada, o funk rola solto. Não adianta fechar as janelas, a música está bem alta e em pleno dia de semana. O vídeo foi enviado por um amigo do Ronda Geral. Ele está indignado com a falta de respeito. Ele e a vizinhança inteira não conseguem dormir porque o baile rola durante toda a madrugada, sem contar as constantes brigas que acontecem no local.
O flagrante foi feito num bar na Avenida Salvador, no bairro Parque Residencial Mestre Álvaro. Segundo o amigo do Honda, que preferiu não se identificar, o Disque Silêncio e a polícia já foram acionados várias vezes, mas até hoje não apareceu. O pedido é de que uma ação seja tomada e a população, enfim, possa dormir tranquila. Tem gente muito abusada, né? Eu queria ver essa caixa de abelha aí, esse grave horrível, né? Deve ser um som péssimo. Na cabeça do infeliz, né? Numa cela solitária, assim, ia ficar legal, né? Aí ele não ia curtir, né? Ia ser uma tortura psicológica e com certeza seria condenado por todos os órgãos de direitos humanos. Mas ele fazer isso para centenas de moradores em volta, não dá em nada. É brincadeira, né? Ó, o cidadão deve ligar na hora, tá? Que o problema estiver ocorrendo. A gente sabe aí que tem um risco de silêncio, para que seja feito aí todo, né, o flagrante do caso. Os telefones do Disque Silêncio são, vão anotar e insistir na hora ali para resolver a situação. 99951-2321. Tem também o 0800, hein? 0800-28, peraí que tá no LED aí, vamos lá, 397800. Passou para mim, então 0800-28-39-780 aí, beleza? O CIODES, tá? A gente também pode ser acionado no 190. Na Serra, bares e similares aí podem funcionar até 1h30 da madrugada. Lembrando, é de domingo até quinta-feira. E até 2h30 da madrugada, sextas e sábados. Fora desse horário, já tá contra a lei, entendeu? Já tem que caber multa, tem que caber aí infração, enfim, tem que denunciar mesmo. Agora, o problema é que quando às vezes chega o disque silêncio, aí tem aquela medição, né? Que às vezes dentro de casa não dá o decibel suficiente para você denunciar. Mas incomoda, incomoda. Eu acho que tem que faltar um pouco de senso. Porque senso do ridículo alguns têm, mas senso de noção de vida não tem, não. Então tem que ser receber uma puniçãozinha básica para não botar som alto na cabeça dos outros. Olha, gente, vou fazer uma correção, tá? Você viu agora há pouco o recadinho da Oral Sim? Ficou faltando de uma parte importantíssima para falar para vocês. Por isso, nós vamos rodar novamente para ficar bem explicadinho para vocês. Que, aliás, a Oral Sim agora vai fazer você sorrir junto com a gente aqui do Honda. Solta aí. Ó, vocês vão ver. A Oral Sim tem uma excelente notícia para você. A número 1 em implantes no Brasil oferece a oportunidade que você tanto esperava para voltar a sorrir sem medo. É o mês dos implantes. A hora é agora. Aproveite essa oportunidade e torne o sorriso dos seus sonhos em realidade. Não perca tempo. Ligue 3061-0101 e agende a sua avaliação. Oral Sim. Nosso carinho constrói sorrisos. É isso, galera. Para você anotar, então vou falar com calma de novo. Agora é hora, hein? Então, 3061-0101, hein? Facinho o telefone. Chega de sofrer com aquela dentadura, né? O ponte móvel. Então, aproveite o mês dos implantes na Oral Sim e realize definitivamente o seu tratamento com implantes dentários. Ligue, então, 3061-0101 e agende agora mesmo a sua avaliação. Oral Sim, sua referência em implantes dentários. E a gente vai para um rápido intervalo. No próximo bloco vamos falar do caso do cobrador de ônibus que foi assassinado, vocês lembram? Ao tentar recuperar aí a moto roubada, postou na internet. Agora a polícia prendeu um suspeito de ter atirado na vítima. Eu conto os detalhes já já. Ronda Geral tá de volta. E agora a gente mostra para vocês que a polícia apreende uma submetralhadora em Vitória, tá? A arma de grosso calibre, ela tava com um jovem de 20 anos que foi levado à delegacia. A gente vai mostrar para vocês. Rodou. Uma arma de alto poder de destruição. A munição dela é 9mm e de uso exclusivo das Forças Armadas. A submetralhadora rubro-negra foi apreendida no bairro Itararé, em Vitória, junto com toda essa cocaína, dinheiro e balança de precisão. Segundo a Polícia Militar, o dono do material é Fagner Jesus da Silva, de 20 anos, que foi preso em flagrante. A gente abordou esse indivíduo com 10 pinos de cocaína e R$50 em espécie. Perguntamos sobre a procedência do material, ele não soube informar. Fomos até a sua residência, onde foi encontrada uma metralhadora 9mm, 520 pinos de cocaína, além de R$150 em espécie e uma balança de precisão. Além do material, a polícia apreendeu um caderno que tem anotações do controle do tráfico em Itararé. Hoje, traficantes do bairro estão em guerra com criminosos de Andorinhas.
negócio? Pô, aí, ó, arma rubro-negra, brincadeira, né? Olha só, o pessoal da marca, né? Quase um uniforme, meu pai eterno. Negócio que nem dá vontade de torcer pra time nenhum. E é uma arma, gente, grosso calibre, como o Oscarino falou, né? E que tá aí sendo ostentada pelos traficantes capixabas, né? E a gente sabe que tem muitas escondidas aí, mas não vem à tona. Isso tá entrando aí pelas fronteiras, tá precisando arrochar mais. E sabe lá pra que isso vai ser usado, né? Mas enfim, eles estão se armando. Daqui a pouco, quando a gente vê esse clipe chato em vários muros aí da cidade, já vê, né, que vai, a guerra vai começar, né, o colapso, enfim. Aí a gente para pensar e fala, pois é, o poder bélico da galera tá aumentando. E aí, a lei tá frouxa, né? Vamos pro próximo, porque tá na cadeia o suspeito de atirar e matar o cobrador de ônibus, Iago de Souza Elias, de 18 anos. Ele foi reconhecido por uma testemunha. O crime aconteceu na segunda-feira. A vítima, né, Ramon Alves Jesus, foi até um bairro de Cariacica recuperar a moto que havia sido roubada. O cobrador, ele foi acompanhado de 3 policiais militares. Segundo o delegado que investiga o caso, Ramon foi executado porque os criminosos perceberam a presença dos militares. Iago foi preso ontem em Vila Velha. Ele levou a polícia até outras 2 casas e em uma delas foram encontradas aí drogas, uma arma também e a moto roubada do cobrador. A polícia chegou até o suspeito depois de encontrar o celular de um dos bandidos no local onde o crime aconteceu. E no WhatsApp, os bandidos trocavam mensagens combinando aí valores e o local onde encontrariam a vítima. O delegado que investiga o caso, né, e o suspeito do crime falaram com a nossa equipe, a gente ouve agora. Tô me confundindo. Posso fazer o quê? Né, fazer o quê? Todo preto é igual, né? Não foi você? Tava em casa dormindo, senhora. Tem minha avó de testemunha lá, tava comigo no momento. Felizmente, está acontecendo isso aqui, ó. Ele nega que atirou, ele nega que estava na cena do crime, apesar de ter fornecido a localização tanto da motocicleta quanto de uma arma de fogo e de drogas e de ter conhecimento de todo o crime. E você não tem dúvidas de que ele tenha participação nesse crime? Dúvida alguma e inclusive a gente também já qualificou os outros por ter encontrado a documentação deles na residência e já mostrou a fotografia também para a testemunha sobrevivente e ela também já reconheceu o segundo e o terceiro elementos que estavam na cena do crime. A orientação da polícia é para pessoas que têm situações parecidas com essa, que tentam fazer justiça com as próprias mãos, tentam resolver os problemas sem ajuda policial oficialmente. A recomendação que a gente constantemente dá para a população é que comunique imediatamente a uma unidade da Polícia Civil, no caso seria a Delegacia de Furtos e Roubo de Veículos, que tem experiência nesses casos, que infelizmente são rotineiros. É muito comum que o bandido roube e depois ele ainda ligue para a vítima e ainda pratique uma extorsão para ganhar mais dinheiro ainda. Queria levantar polêmica nenhuma não, mas dizer que é o seguinte, a Polícia Civil tem experiência, né, porque tem um órgão especializado nesse tipo de trabalho aí, em casos até de sequestro, né, e localização de veículo. Agora, a vítima estava com 3 policiais militares, gente. E aí, agora, no desdobramento, né, o criminoso não alega aí que realmente fez, porque percebeu a presença da polícia, o rapaz procurou os meios que ele achou na hora que sabia, porque era a polícia. Então, vamos lá, combinou indiretamente, mas olha, uma negociação mal feita, como que a gente viu aí, compromete a vida de uma pessoa idônea, um inocente, que estava simplesmente querendo resgatar uma moto, que talvez comprou com muita dificuldade, não sabia nem o que fazer, depende às vezes para trabalhar, e o que, que ele ganha? Tiro e morre. E aí o criminoso fica ali ainda se fazendo de coitado, pelo amor de Deus, gente. Então, essas situações são constantes. Aqui no Ronda mesmo, no nosso Facebook, a gente cansa de ver postagens de motos para serem encontradas, filmagens, e a gente tem que mostrar mesmo, mas paralelo a isso, é justamente agora, ainda mais com isso, buscar uma investigação especializada, mas que conjuntamente seja, né, com precauções, porque olha só o que, que acontece. É impressionante, né? Teve falha aí gravíssima. Bom, Ronda de amanhã traz uma reportagem especial. Nós vamos falar da violência contra mulheres e o trabalho da polícia para prender os assassinos. Em pouco mais de 5 anos, a Delegacia de Homicídios e Proteção à Mulher já prendeu quase 400 assassinos, né? E 70% dos casos que aconteceram já foram solucionados. Com isso, a sensação de impunidade diminuiu bastante.
E a polícia deixa claro que muitas dessas prisões aconteceram graças à ajuda da população, que teve coragem de denunciar. E aqui no Ronda, claro, a sua participação é muito importante. Vá lá na nossa fanpage, dê sua opinião sobre esse assunto, que amanhã ao vivo eu vou debater com vocês sobre esse assunto. Eu acho que a gente tem que colocar em pauta, já passou da hora para, sabe, tirar esse estigma de capixaba, Espírito Santo, né, líder no ranking de violência contra a mulher. A gente precisa de uma geração, sabe, que combata esse tipo de violência e vai desde os pequenininhos, e junto a isso a gente precisa mostrar e alavancar, né, que vocês denunciem isso para que a gente mude essa realidade, beleza? E ó, eu vou para um break de novo, já a gente continua mais com o nosso Ronda, me espera. Ronda Geral tá de volta e eu vou direto, sabe pra onde? Pra nossa fanpage. Vem cá, ó. Luan Ericles. Venho aqui expressar minha indignação com a segurança em São Mateus. Nós, alunos do campus Ceunes, aí, sofremos constantes assaltos no ônibus a caminho da universidade. E nada é feito contra isso. Ontem mesmo, a recepção aos calouros foi mais um assalto à mão armada. Já estamos cansados disso. Saímos de casa para construir nosso futuro, na incerteza de voltar vivo. Será que só quando algum aluno for assassinado que os responsáveis pela segurança irão se movimentar? Parabéns, Luan, pela coragem aí, colocar aí uma denúncia, né, a galera de São Mateus. Pelo amor de Deus, gente. Até quando no nosso país a educação não vai ser levada a sério? Que isso envolve segurança pública, sim. Porque ninguém vai estudar, ninguém anda tranquilo, ninguém sonha, né, sabe, coisas boas somente. Se você não tem um mínimo de dignidade e segurança no dia a dia, pelo amor de Deus. Thales Vieira. Aline Anjos de Sales Vieira, tá aqui, ó, tá desde ontem desaparecida, até agora não voltou, por favor, ajudem a encontrar minha irmã, ela só tem 11 anos de idade. O número de celular é da família, gente, 998198184, tem o fixo também, ó, 3070-8332. Ela saiu de Manguinhos na Serra e falou que ia até a casa do pai, em Cariacica, e não voltou. Por favor, ajudem. Eu não sei onde ela tá, já ligamos pro celular, só da caixa postal, e ajudem a encontrar minha irmã. 11 anos, uma menina aí bonita, perdida, ninguém sabe onde tá. Compartilha lá no nosso Facebook. E antes de encerrar, quero mandar um beijo pro Cardoso, do bairro Itararé, Vitória, o irmão do porteiro Naelson, super gente boa que eu conheço, e aliás, eles adoram o nosso Ronda Geral. Um beijo também para Ana Flávia, de 19 anos, que encontrei ontem no centro. Disse que a mãe, Ana Paula, assiste todos os dias lá de Morada de Campo Grande. Obrigada, Ana Paula, super querida. Tem também a Diana, de Nova Canaã, Cariacica, que é motorista de caminhão pesado, guerreira, super animada, fã. Obrigada. E um beijo para Dona Lúcia, de Alvorada, Vila Velha, mãe da minha xará Débora. E ela pediu para dar um recado, que é bom que estende a todo mundo. Né, Débora, e pra todos, né? Pense que a vida é mais colorida, tá? Dê a volta por cima, por você. Veja o dia lindo, coloca uma roupa maneira que você gosta. Vai lá dar uma caminhada lá fora, trabalhe em algo que você admire e show de pré. Siga as orientações médicas e tenha sonhos que você vai se sentir melhor e vai sorrir com a vida, tá? Um beijo, fica com Deus, todo mundo, gente, eu volto amanhã. Tchau, bom de papo agora. Safadinho, safadinho, safadinho.